Vídeo novo se iniciando, galera. Eu ia aqui falar, comunicar pra vocês, né? Como eu comuniquei a compra. Tô comunicando a venda também da BMW Z4 aí, né? Muitas vezes você tem que dar um passo pra trás, dois, três até, né? Que muitas pessoas irão jogar, né? Pô, o cara tá quebrado, vendeu a BMW. Mas, pra poder dar uns 10 pra frente, né? Futuramente. Atitude sábia, de quem é sábio, né? De quem tem pé no chão. Não vivo de ilusão, não vivo de história, né? Se eu tenho condição, eu tenho condição. Se eu não tenho condição de ter o carro, não tenho condição, né? Eu acho que não tem condição de não ter o carro, né, velho? Porque, tipo assim, condição de manter e tal, você tem, mas o problema é que você precisa da grana agora pra fazer o projeto da Casa Maromba, né? Essa que é a questão, entendeu? Então, tipo assim, se tivesse o Corolla ainda, né, pai? Se vendia o Corolla por 60 mil. Se tivesse o Corolla na mão, era essa a intenção, né? Mas o Corolla. Você tinha falado desde o ano passado, velho. Se eu falar pra mim já, vou vender o Corolla pra fazer a casa e tal, mas aí o Corolla já era. Mas acho que é. Tudo acontece conforme o criador, tudo tem um propósito, né? Então eu vim aqui para comunicar que eu tô passando o carro, né? Tô passando para pessoa conhecida, comprei da pessoa conhecida, comprei do youtuber, tô vendendo para um outro youtuber, tô vendendo pro Leris aí. Bom, vou ler Eu com o só tô carro. comprando pra só falar, pô, o Lelis tá rico, velho. Pra quem não sabe, fala a proposta que você fez pra mim aí. Pra ele me vir pagando do jeito que ele pode, né? Um pouquinho ali, um pouquinho aqui, um pouquinho ali. E vai me ajudando na casa ali que eu precisar, né? Pra finalizar. Você falou que eu posso pagar até com um Até suplemento, com pai. suplemento, pá. Nós faz tudo. Né? Carro zerado, né? Mas hoje não é minha realidade. Hoje tenho, ó, esse compromisso com a casa. Compromisso com a Casa Maromba. Né? Se tivesse com Corolla. Era outra realidade, então não vou ficar achando me engano. Só vim aqui comunicar isso. Tive que vender a Z4. E tô explicando o motivo pra gente investir na casa. Dá um pé no chão, dá uma respirada, ó, tudo, tô mexendo aqui. Eu não tinha esse telhadinho em casa. Tô investindo em casa, tô reformando minha casa toda, né? Tá com a Hornet ainda. Pintei minha casa inteira, tô reformando as casas de aluguel. Então só tá indo dinheiro. Não tem pra que eu tá com o carro agora e gastando isso tudo de dinheiro, né? Então esse é um vídeo específico. Vendi o carro. E tá aí um motivo para vocês, Celso. Comunicado de compra, comunicado de venda. Espero que vocês entendam. Espero que vocês estejam junto comigo. Pé no chão, Havaiana no pé. E sempre, mano, nunca se engane, velho. Sempre quando você olhar no espelho, você tem que ver a realidade. Não adianta nada você tá com o carro todo parcelado, todo fudido de dívida e pagando de rico. Nunca paguei de rico, nunca fui de ostentação, né? Se eu tinha parado. O vídeo parou no meio do caminho. Nunca fui de ostentar nada. Sempre vi o carro dos outros como motivação, né? O estudo dos outros como motivação. Nunca menosprezei, nunca invejei nada, né? Então essa é a realidade, galera. Minha realidade hoje. Tô me desfazendo aí da Z4. Na minha visão, nos meus cálculos, ano que vem, vamos lançar outro ou buscar isso de novo, não sei. Mas ano que vem é o sonho. Tem que estar no canal, né? O carrinho conversível, a galera gosta, a galera curtiu. E é um conteúdo do canal, fellas. Espero que vocês curtam a ideia, espero que vocês me Cara, tem apoiem, bastante coisa ali. espero que Poxa, vocês se deslizem no like também. Então é isso, vídeozão só para o informar pessoal ficar no a balão de venda, vendas, né? não cabe Que nada já pra não tá cara, mais cara. Você comigo, vê, cara. mas logo menos aí Falei, estamos começando lançando já. outra, fellas. Tamo junto, pé no chão. Começando já, Lembrando que a cara. gente ainda tem a Casado. Hornet, né? Tem o golzinho que tá quitado, tem o Celtinha que tá quitado. E a Hornet também tá quitada, né? Tamo junto, fellas. Obrigadão.